Fala pessoal, vocês acabaram de assistir mais um vídeo de batera do Icarus Man. Se você puder, deixe um like e compartilhe com os amigos. Agradecimentos especiais aos subs da Twitch e membros do YouTube. Clique no vídeo que está aparecendo na tela para mais covers. E basicamente é isso. Abraços, fui!